galera, beleza? Gente, vocês viram aí, né, mano? Uma 300 muito top, né, mano? Então a gente fez aquela arte lá, beleza? Porque tava aquele tanque tava amassado, tá ligado? Então a gente fez aquela arte, né, mano? Pra disfarçar mais, ficou um negócio bem legal, beleza? Então, gente, valeu por você já que deixou o teu joinha aí, beleza? O teu like, você que já comentou, valeu mesmo aí, tamo junto, ok? E cara, tô aqui em casa já, beleza? De buenas, não gravei muita coisa na loja. Beleza, porque tava correria danada, tava fazendo um negócio de um carro lá de uma autoescola. E, mano, não lembrei de gravar, mano. Tava empolgado lá, não lembrei. Beleza? E, cara, eu quero aproveitar isso aqui, já que eu não gravei nada lá. Eu quero responder algumas perguntas aqui do vídeo que eu postei anterior do carro, do meu carro, né? Que é o do Celta Cabuloso lá, que eu botei aquele detalhe no farol. Eu achei bem legal, beleza? E eu abri aqui a página aqui do... Abri o YouTube, né? Abri meu canal, abri aqui a página da mensagem e tem algumas coisinhas aqui que não é muito legal, tá ligado? E tem algumas perguntinhas aqui da galera também que eu vou responder, beleza? E é isso, então vamos embora então, mano, vamos lá responder, ver se tem alguma pergunta interessante aqui para responder para vocês, beleza? E responder pro mano que também fez a pergunta, beleza? Então é isso, vamos embora. Então, primeira coisa aqui que é Bruno Araújo, cara, é um cara que já o comentário dele não foi tão legal, mas de buenas, tá ligado? O cara botou aqui, cadê? Homem, deixe de baianagem no teu carro. Aí ficou se greando, né? KKKK. Cara, eu não sei porquê, galera. O pessoal tem essa treta, tá ligado? Com o pessoal da Bahia. Tudo que você faz que é um pouco enfeite, tá ligado? O que eles acham que é muito enfeite pra eles dizem que é baianagem, tá ligado? Bota o baiano no meio, cara. Eu acho isso bem errado, tá ligado? Como se o baiano não fizesse nada que preste, entendeu? Cara, isso aí, mano, é bronca. Então, não sei nem o que falar. Então, tenho aqui, ó, deixa eu ver aqui. Tem um mano aqui que botou aqui, ó, seus vídeos são top demais. Tá de parabéns, seu trabalho. Valeu, foi o Gabriel Alves. Salve pra ele. Então tem aqui também, cadê? Amigo, fazer uma viseira para um para-brisa do carro. Gostaria de ver como a instalação de colagem. Não entendi muito bem. Nelfo Miguelito Robles. É um negócio assim, Miguelito Robles. Eu não entendi muito bem, mano, o que tu quis dizer aí. Qualquer coisa, comenta aqui de novo. Ou é... vai lá no WhatsApp, tem a descrição do vídeo, beleza? Fala comigo lá. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Coloca jogo de rodas 14. Vai ficar top desse jeito. É, sem Carlota, muito feio. Não é crítica, só um toque. De boa, mano. É Wesley Nunes. Tá de boa, cara. Não, já pensei em botar já as calotinhas 14. Hein, mano? Fica bem legal, né, mano? Já pensei. As calotinhas não, jogo de roda, cara. Eu tava vendo isso aqui e é bem legal, mas agora a condição não tá muito boa. Mas daqui pra frente eu vou dar uma tapa no Celta Cabuloso que vocês vão ver aí como é que ele vai ficar, beleza? Deixa eu ver aqui, você pode mandar o zap pra mim. Quero personalizar minha moto. Mano, o zap, cara, tá aqui na descrição do vídeo. Foi quem? Silas Andrade. Então tá aqui na descrição do vídeo, mano, beleza? Todos os meus vídeos tem um zap aqui na descrição, logo aqui abaixo, ó. Ok? Então vai lá falar com a gente lá, beleza? E outra aqui, ô brother, envelopa uma aba do tanque de uma Twister 2005, foi Alex Costa. Cara, eu vou envelopar, tá ligado? Sendo que deixa aparecer aqui que a gente mete bronca, beleza? Que essas motos antigas mais não tem, mano. Aliás, tem, mas quem tem não aparece aqui na loja, tá ligado? E cara, é muito raro agora aparecer essas motos assim aqui na loja, entendeu? Mas assim que aparecer, eu vou gravar um videozão aí pra vocês aí, ok? Fazendo a aba, né? Muita gente tem dificuldade na aba porque ele tem umas curvas, né? Ele tem umas partes que é um tipo um buraco, né, mano? Aí tem umas curvas lá que é meio chata mesmo. Eu apanho às vezes naquilo, é muito ruim. Deixa eu ver aqui mais, vamos ver aqui. É, qual o valor total para adesivar o paralama, carenagem direita e esquerda? De que, mano? O cara faltou dizer de qual moto é. Foi o Júnior Moraes. Comenta aqui, Júnior. Beleza? Comenta aqui nesse vídeo. Se não, vai no WhatsApp aí. Beleza? Chama nós lá.
Então, deixa eu ver aqui, bota um rodão aro 20 nesse carro. Caramba, aro 20, parceiro, aqui. Cadê João Anderson no Neres? João Anderson Neres. Aro 20, mano. Cara, pega. É ficar pesadão, viu? Caramba, mano. Cara, eu acho que tem coragem não, mano. Botar aro 20, não. Eu acho não. Eu vou botar 14, eu ia botar 15, tá ligado? Mas aí, cara, eu decidi deixar a roda original ou botar o jogo de roda aro 14, né, mano? Mais do que isso eu não quero não. Tá de boa, tá ligado? Deixa eu ver aqui. Hein, parceiro, tem que colocar esses adesivos massa que você tem aí para vender no Mercado Livre. Aí, pi, falou um palavrãozinho. São massa, cara. Fica a dica. Não, mano, acho que foi quem foi o Natanael Oliveira Santos. Salva aí, mano. Eu já pensei, já coloquei já no Mercado Livre, sendo que não funcionou. Beleza? Eu vou dizer a vocês por que não funcionou. Porque, ó, aqui, né, eu vendo a galera pelo WhatsApp, tudinho, o frete a combinar comigo, pá, tudinho. E, cara, no Mercado Livre, eles, né, já põem o frete. Eles põem o frete que eles querem, tá ligado? Então, eu boto lá, tipo, vendo um adesivo lá, né? Vamos dizer, um adesivo resinado para tanque, né? E, cara, ele bota o frete lá em cima, mano. Frete muito caro do Mercado Livre, tá ligado? E por fora eles ainda cobram a taxa do cara, tá ligado? E, mano, eu acho que não é muito viável, tá ligado? Porque a maioria, pra falar a verdade, não, vamos falar a realidade, a maioria da galera que compra adesivo comigo são pessoas que né, assim, não vou dizer pobre, mano, mas vou dizer que não pode, né, gastar muito tal. Então, os adesivos são bem em conta. Eu tento botar o frete bem, né, mano, acessível pra galera comprar, tá ligado? Pra galera ter a condição de comprar. Então, com isso, com o WhatsApp, né, eu tô conseguindo fazer um preço bem legal pro pessoal. Então, se eu botar no Mercado Livre, mano, vai ficar o frete absurdo, tá ligado? Pela quantidade de adesivo que eu vendo à galera, tá ligado? Então, por isso que eu não botei no Mercado Livre. Já pensei em colocar também de fazer uma loja virtual, tá ligado? Isso aí também seria legal, tá ligado? Mas isso é mais pra frente, eu ainda tenho que pesquisar um pouco sobre isso, que eu não sei nada, mano, sobre loja virtual, essas coisas. Então, por enquanto, tá só no WhatsApp, beleza? É nóis. Então, deixa eu ver outra aqui. Essa película Fumê do Farol é legalizada? Foi o Joeliton Francisco que perguntou se a película Fumê do Farol do meu carro é legalizada. Mano, pra falar a verdade, eu não sei, cara, né? Que eu saiba, nada, né? Tudo que, tipo, LED, você botar LED no farol, botar uma película no farol, qualquer coisa, né, que vale acessório num farol, não é permitido, tá ligado? A legislação, né, de trânsito aqui brasileira quer o farol limpo, mano, sem nada nele, tá ligado? E outros dizem, né, que pode, outros dizem que não pode. Eu já vi falar que película amarela, transparente, pode. Eu acho que a transparente pode até passar, tá ligado? Mas eu não sei se a amarela pode. Essa que eu coloquei, eu também não sei, tá, mano? Mas a gente faz um jeitinho de deixar lá, tá ligado? Eu coloquei, achei bem legal. Até chegar um dia de, né, alguém, né, chegar um dia de embaçar comigo, eu vou e tiro, mano. Fazer o quê? Mas tá lá. Já passei em blitz, já, e ninguém me abordou. Então, até agora tá tranquilo. Beleza? Tamo junto. Então, deixa eu ver aqui. Qual que é? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver a próxima aqui. Sempre andei com carro vidro pretão. Ah, sempre andei com carro com vidro pretão. O meu é todo G5, mas infelizmente militar aqui no Rio de Janeiro, RG, acho que é Rio de Janeiro, né? Rio de Janeiro está pior que não vou ler, mano. Metendo bala em trabalhador. E vou ter que tirar. Então, mano, cara, o cara botou, né, a película G5, mano. G5 é escura pra caramba, hein? Acho que é igual do meu. Então, eu coloquei a película fumê no meu carro porque eu gosto dos vidros escuros,
o sol, né, não agride tanto a gente, que eu, até porque eu acho que aquilo não impede nada do sol agredir nossa pele, mas, né, é, pra mim, o sol não atrapalha muito, tá ligado? Ah, tipo, na visão mesmo, como tá aqui na lateral, né, eu acho que também não queima muito os braços, tá ligado? Mas, é, e também a privacidade, né, mano, tá ligado? Eu gosto dessa privacidade de, né, o pessoal passa assim, o cara fica olhando pra dentro do carro do cara, vê o que o cara tá fazendo e tal. Então, né, normalmente eu tô dirigindo, mas, né, mano, eu não gosto, tá ligado? Então, é, aqui também é assim, entendeu? Se a polícia pegar, né, mano, se pegar um policial chato, chorou pro louro, ele mete a multa e arranca na hora. Mas eu tinha no meu pai e não deu em nada, né, mano? Ninguém nunca me parou, reclamou de nada. E quando eu passo uma blitz assim, pai, eu baixo o vidro e já é. Beleza? E deixa eu ver aqui a outra. Vamos lá, mano. Tem mais pergunta aqui. Aqui, ó. Cadê? Alô, carro de baiano. Caraca, esse cara é baiano, só pode. Então, mano, mais um comentário aqui, né? Botando os baianos no meio. Né, mano? Então, cara, alô, carros de baiano. Aí, kkkk, esse cara é baiano, só pode. E kkkk de novo. Mano, é. Esses caras que comentam esse negócio, mano, isso aí. Não era nem pra eu estar falando, né? Dizendo, lendo esses comentários. Porque eu não gosto, tá ligado? Tem muitos comentários bons, também tem muitos comentários ruins aqui no meu canal, negativo. E eu relevo, tá ligado? Mas, como eu tô lendo aqui os comentários, né? Mais um comentário aí que, né, não é nada agradável, né, mano? Então a galera não coopera, a galera só faz, falar a verdade, só atrapalha o negócio do cara, mano. Se não gostou, beleza, tranquilo, comenta aqui, ó, cara, ficou horrível, cara, ficou feio, cara, não sei o que, mas deixa os baianos pra lá, mano, tá ligado? Cara, deixa eu ver aqui, ó, Antônio Linhares aí, Antônio Linhares, todos os vídeos comenta aqui, mano, vou mandar um presente pra esse cara. Antônio, valeu, mano, tamo junto. Aqui, ó, só trampo da hora, valeu. Aqui, ó, mais um aqui, deixa eu ver, ó, Daí Artes, né, show, valeu, parceiro, tamo junto. Tem aqui também, mano, tu colocou teu nome no teu próprio carro, isso é muito, muito coisa de matuto do interior. Tem um coça aqui com Kaique bem grande na lateral. É muito, muito escroto. E esses adesivos de Monster fixa ou aquelas frases de rap também são bem escroto, né, mano? Mais um comentário aí que, beleza, mano, que é a opinião do cara, tá ligado? É, o cara tá dando a opinião dele, né, cara? Mas o cara se referiu até ao nome do que tá no carro do cara, mano. Vai que esse cara veja aí, mano, tá ligado? É complicado, né? E primeiro, mano, aqui, né, o nome que tá no meu carro, Everton Adesivo, não é meu nome, tá ligado? O meu nome é Everton Rodrigo de Lima. Everton Rodrigo de Lima é o meu nome. E o que tá lá é Everton Adesivos. Então, já começou a errar por aí que meu nome não é Everton Adesivo. Aquilo é, é o meu nome, é o nome da loja, né, mano? Aquilo é uma propaganda, né? Todo mundo, né, que trabalha, tem seu próprio negócio, faz sua propaganda. Então, essa é a forma de fazer a minha, né? Eu ia colocar, eu tô com vontade de colocar Everton Adesivo bem grandão na lateral do carro, assim, na lateral. Pegando do vidro de trás até na frente, assim, ó. Everton Adesivo bem grandão, mano. É. Então, cada um faz o que quiser, mano, tá ligado? E se o cara quiser colocar o nome do cara, da namorada do cara, do irmão do cara, da avó do cara, do sogro, da sogra, o cara coloca, mano, tá ligado? Então é isso, né, mano? Fixa eu acho legal, nome fixo, tá ligado? E os outros adesivos. É tão tal que meu pai lá era cheio de adesivo, mano. Então, né, eu trabalho com isso, né, cara? Então também eu tenho que, né, fazer o que eu trabalho, né, mano? Pra também propagar o meu negócio, tá ligado? Então é isso. Acabou os comentários nesse aqui. Então, cara, valeu, tamo junto aí, vocês aí que comentou aqui no vídeo, né, mano? Então, ó, já deixa o joinha pra gente aí, se inscreva no canal, beleza? Se você não for inscrito, e um abraço pra vocês aí, beleza? Tamo junto,
tô indo dormir, que eu tô com sono da hora. Amanhã, mais um dia, beleza? Lembrando que vídeo todos os dias aqui no canal. E, né, mano, amanhã tem uma paradinha lá, mano, que vai ser osso pra gente fazer, viu? Vai ser osso, então confere no próximo vídeo, no próximo vídeo aí, beleza? Porque é um negócio bem chato, mano. E tem um moi, tem um bocado lá na loja, vai ser um pouquinho chato pra fazer. Então, no próximo vídeo eu vou mostrar o que é. É uma coisa que eu nunca fiz na minha vida. Vou fazer a primeira vez. Não sei se alguém já fez. Sei que eu nunca fiz, mas a gente vai fazer. Então é isso aí. Tamo junto. Falou, valeu e fui!